Então, pessoal, nesse momento o veículo, né, que se encontrava aqui dentro do lago da usina hidrelétrica do Curuí, aqui no bairro Bela Vista, em Breu Branco, começa a ser submergido por um guindaste. Segundo informações preliminares, há uma vítima dentro desse veículo, modelo Argo, placa de Ananindeua. E a gente vai aguardar que o bombeiro realizar o seu trabalho e tentar conversar aqui com o comandante do bombeiro, que realiza a remoção desse veículo no momento. Segundo as informações preliminares, existe uma vítima no banco traseiro do veículo.